de volta. Nós estamos abrindo esse bloco com uma situação de uma aluna de 12 anos que ficou ferida na tarde desta última quarta-feira ao ter o celular roubado e ser esfaqueada dentro do Centro Educacional de Tempo Integral. Minha gente, é inacreditável. É inacreditável a falta de segurança nas escolas e principalmente em UCET. Principalmente em UCET, que é a escola de tempo integral, onde a segurança tinha que ser muito maior. Meu povo, é inacreditável. O camarada pulou o muro, entrou na escola que estava participando de um torneio, né? Estava vendo um torneio, a menina achou que era brincadeira, o camarada mostrou para ela que não era e acabou golpeando a adolescente com uma faca. Essas são as cenas do desespero dos adolescentes, do desespero dos estudantes. Meu povo, é inacreditável. Se tem uma coisa que a gente não pode aceitar, é que dentro das escolas, dentro dos colégios, continue acontecendo esse tipo de coisa. Como é que um camarada pula um muro, entra com uma faca no local e faz uma coisa dessa? Onde estão os seguranças? Não adianta, minha gente, vir com conversa de que câmera de segurança vai resolver o problema. Não adianta, vem pra cá comigo, não adianta a gente pegar e colocar um monte de câmera no colégio achando que vai conseguir prender bandido com câmera. Nós temos vários exemplos. Comerciante instala câmera de segurança, não inibe assalto, tá certo? Instituições públicas têm câmeras de segurança, mas tem sempre também um guarda ali armado, tem sempre um camarada ali armado. Porque sabe que câmera de segurança não ajuda mais em nada. Como é que uma escola de tempo integral permite a entrada de um criminoso que pula um muro, invade o colégio armado com uma faca, leva o celular de uma estudante e toca o terror no colégio? Gente, mas isso funciona nos outros... Deixa eu dizer uma coisa pra você. No Amazonas, não funciona mais câmera de segurança. Câmera de segurança não vai inibir entrada de criminoso nas escolas hoje, tanto em Manaus como no interior. Nós temos que capacitar os vigilantes, os seguranças que ficam na porta de escola. Porque ninguém quer aqui demitir ninguém para colocar guarda preparado. Se nós temos como investir, nós vamos fazer o seguinte: capacita os seguranças, os vigilantes que já trabalham nos órgãos públicos, para que eles estejam preparados para esse tipo de situação. Não adianta. Câmera de segurança não vai inibir a entrada de criminosos nas escolas. Não vai. Se o caboclo que é preso aqui, nas ruas, assaltando lanchonete, assaltando comércio, assaltando mercadinho, assaltando supermercado, assaltando instituição pública, o caboclo não vai preso? Por que que eu vou confiar numa câmera de segurança em um colégio? Vamos abrir o olho? Será que vai ser preciso morrer um estudante dentro do colégio para que alguma coisa seja mudada? Vamos agir com prevenção? É muito melhor. Vem cá, Daniel Barbosa, tem denúncia aqui no nosso WhatsApp, coloca aí, meu diretor. Eu queria fazer uma denúncia aqui do Fazendinha, eu acho que é Fazendinha, não é isso? Aqui os traficantes comandam tudo. Eles agora estão tomando a casa das pessoas para fazer uma boca e para vender droga. Eles estão aqui todos os dias. Não é a primeira vez que isso acontece. A gente já mostrou aqui uma ação da polícia no momento que estavam tomando um terreno de uma casa que tinha sido invadida por traficantes e que eles teriam criado uma boca nessa casa. Então, olha só, eu vou aconselhar a pessoa que denunciou esta ocorrência para que procure a polícia. Mas a polícia não... Vai ajudar sim, vai ajudar você, procure a polícia.
repasse essa sua informação o quanto antes, porque é inaceitável que os traficantes expulsem os moradores das suas residências para fazerem de boca de fumo. Eu espero que isso não aconteça, que não seja algo repetitivo aqui em Manaus. Tá certo? Vem para cá comigo que eu vou te falar de uma coisa muito importante. Mano Rui Mendes, tá certo? A incansável busca, minha gente, de familiares pelo corpo da jovem Alice de Lima Vieira, de 16 anos, que foi morta com requintes de crueldade na comunidade União da Vitória, depois de ser sequestrada por traficantes no dia 9 de novembro, finalmente chegou ao fim no início da tarde desta última quarta-feira. O corpo da vítima foi localizado em uma área de mata na comunidade União da Vitória, na zona norte de Manaus, e foi encontrado pelas tias de Alice, que em seguida acionaram a polícia. Exatamente, o corpo da vítima Alice Vieira, de 16 anos de idade, que estava desaparecido desde o dia 9 de novembro, foi encontrado nessa região de mata aqui do bairro Tarumã. É uma área de difícil acesso, a polícia teve dificuldade de entrar aqui nessa área ontem, que foi a data em que a família encontrou o corpo da jovem, que eles estão procurando sem Eles estavam procurando sem parar desde o dia do desaparecimento dela. Segundo os familiares, no dia 9 de novembro, por volta das 15 horas, Alice recebeu uma ligação, até então desconhecida, e saiu de casa com dois amigos, o Carlos e o Manuel. Desde então, ela ficou desaparecida para a família. Os familiares não a viram mais em nenhum momento. Eles começaram a buscar ela em outros bairros, nas ruas ali próximo à casa onde ela morava. E algumas pessoas disseram que viram ela com esses dois amigos dela. Mas esses dois jovens foram assassinados no mesmo dia em que ela desapareceu, em um bar ali próximo à casa deles. Nesse mesmo dia, após essa troca de tiros, Alice ela saiu desse bar, ela saiu de perto de toda essa confusão e foi para casa de uma outra pessoa tentar se esconder, mas ela não conseguiu. Os moradores disseram que criminosos ali daquela área teriam entrado na residência, apontado uma arma de fogo para Alice e a retirado dessa casa. E desde então, ela ficou desaparecida. Algumas horas depois, a família recebeu um vídeo que é onde ela já aparece morta em uma área de mata fechada. E a família, desde então, continuou as buscas. E eles encontraram aqui nessa região ontem à tarde. A polícia e o Corpo de Bombeiros e a ML não conseguiram entrar ontem. Por isso, eles só fizeram a remoção do corpo nesta quinta-feira, aqui nessa região do Tarumã-Açu. Volto com você. A busca da família que acabou, né, sendo satisfatória, pelo menos encontrou o corpo, né, da menina. Coloca aqui imagens aqui, Gisele, para mim na tela. Conseguiu encontrar o corpo da menina. 16 anos, gente. A pessoa está começando a planejar a vida. 16 anos. Imagina a dor da mãe, a dor dos familiares, né, de pelo menos ter que encontrar o corpo. Recebeu um vídeo. A menina morreu de uma forma cruel. Enche a tela, Gisele, deixa o povo ver aí, deixa o povo de casa ver. Esta jovem de 16 anos foi morta com requintes de crueldade e desde o mês de novembro, desde o início do mês de novembro, a família estava tentando pelo menos encontrar o corpo para fazer o enterro, para fazer o velório. Minha gente, eu fico me perguntando a que ponto esta sociedade está chegando. A que ponto o ser humano está chegando? É inacreditável. Né? Nós vemos mulheres sendo mortas decapitadas, mulheres sendo mortas por estupro, mulheres sendo mortas amarradas, mulheres que são encontradas enterradas. O feminicídio cresceu de uma forma muito grande aqui em Manaus e no Amazonas como um todo. E o cenário é cada vez pior. E o que a gente percebe é que a média de idade de mulheres que estão sendo mortas não passa de 30 anos. Jovens, essa tinha 16 anos. E até quando isso vai continuar acontecendo aqui em Manaus?
no Amazonas. Não é possível que a gente continue com a legislação da mesma forma como está. Minha gente, todo crime tem que ser punível. E não importa, minha gente, não importa. Ah, é empresário, é um camarada que tem dinheiro, não pode. Tem que ficar preso, tem que ser punido. Mas o traficante, que muitas das vezes só vende a droga, é porque o pessoal agora é assim, Daniel Barbosa. Os camaradas analisam o crime dessa forma. Ah, mas ele só vende. Ah, mas ele só matou uma pessoa. Ah, mas ele só fez isso uma vez. Meu amigo, todo crime tem que ser punível. Não importa quem seja, meu amigo. Não importa se foi Daniel Barbosa, que participava do programa Na Mira. Matou, vai ter que ser preso. Não importa se foi o Leão, se foi o Rui Mendes. Não importa se é um motociclista. Não importa se é um lixeiro. Não importa, tem que ser punível. Uma pessoa que comete um crime como esse, que ainda teve suspeita da menina ter sido estuprada. Só o exame de conjunção carnal do IML que vai conseguir detectar se aconteceu alguma coisa com essa menina, se ela foi abusada antes de morrer. Tem que ser punível, gente. Não adianta passar a mão na cabeça de vagabundo, não. Porque de tanto passar a mão na cabeça de vagabundo, eles estão assaltando, invadem as casas, invadem colégio, invadem comércio e põe em risco a vida do trabalhador. De tanto passar a mão em vagabundo, tem trabalhador morrendo, tem pai de família morrendo, tem gente de bem morrendo. Até quando isso vai continuar para mudar alguma coisa? É a minha pergunta que eu faço para os senhores senadores, para os senhores deputados federais. Até quando o olhar de vocês não vai ficar aberto para esse tipo de situação? Tem jovem morrendo. Eu espero que alguma coisa seja feita. Vamos mudar de assunto? Vem pra cá comigo. Foragido da justiça de 35 anos, é preso em sua residência no bairro do Redenção. É do Redenção ou da Redenção, meu diretor? É da Redenção, não é isso? Obrigado, meu diretor, porque tem vozes vindo do além querendo me corrigir aqui fora. Pode colocar na tela. É isso mesmo. O Evandro de Oliveira Silva, de 35 anos de idade, já estava sendo procurado aí pela polícia. É considerado um bandido de alta periculosidade. Ele havia sido condenado já em fevereiro deste ano a 22 anos de prisão por tráfico de drogas e também associação para o tráfico. Ele atuava lá naquela área da Redenção, na zona centro-oeste da capital. E segundo a polícia, é considerado um dos bandidos de maior periculosidade que atua no bairro da Redenção. Agora está preso. Eu volto com você ao estúdio. Agora está preso, Mariana Rocha. Parabéns pela prisão do Ferrugem. Prenderam o Ferrugem. Né, aquele do... Vai na fé que ela é uma boa menina. Hã? Vamos pular. Vai pular dentro da prisão agora. Ferrugem foi preso. É, meu amigo. Olha só, meu povo, 10h36. Daqui a pouco, nós vamos continuar com o programa Mira, trazendo muita informação para você. Eu vou dar só um pulo do gato ali e volto. Tá certo? Não sai daí, não. Beleza,